Esse texto nos leva a glorificar ao Senhor, a dar graças ao Senhor. Eu sei que nós vivemos em um tempo em que as bênçãos, elas são contadas com cifrões, ou com talvez a nossa declaração de imposto de renda, declaração de bens de imposto de renda. Eu vou falar aqui de coisas que de longe são questões materiais, mas são extremamente importantes na compreensão da própria vida cristã. Eu ouso dizer, com muito temor aos irmãos, que grande parte hoje das pessoas que frequentam igrejas, elas não entenderam o que eu chamaria de básico do básico do básico, para a compreensão de que a cada manhã eu preciso relembrar dessas coisas e eu preciso estar diante de Deus grato por elas. Então, razões para sermos gratos ao Senhor é o tema da nossa mensagem. Razões, e eu vou falar de 5 razões para sermos gratos ao Senhor, nessa pequena parte das Escrituras, escrita pelo apóstolo Paulo. Vamos lá, capítulo 1, verso 1 ao 6. Muito rapidamente a leitura, mas você vai guardar esse texto que nós vamos voltar sobre ele. Paulo, apóstolo de Cristo Jesus, pela vontade de Deus, porque pela vontade dele ele não seria apóstolo, pela vontade dele ele seria perseguidor da igreja, era o que ele queria. Então ele começa aqui honrando a Deus como escritor da carta, mas ele diz, olha, apóstolo pela vontade de Deus. Ele foi escolhido pelo próprio Cristo. Em uma das suas perseguições à igreja, Jesus apareceu para ele e disse, Paulo, por que me persegues? E ele disse, quem és tu, Senhor? Ele disse, eu sou Jesus a quem tu persegues. E ele não estava perseguindo Jesus, ele estava perseguindo a seita dos cristãos. Mas se a noiva é perseguida, o noivo também está sendo perseguido. Então nós precisamos estar muito atentos a isso. A noiva de Cristo, ela recebe as mesmas dores e as mesmas glórias do seu cabeça. Mas o que eu quero, isso aqui é introdutório, não é ponto ainda, mas eu queria que você percebesse, ele escreve e diz, olha, eu sou apóstolo pela vontade de Deus, porque pela minha vontade, eu era perseguidor da igreja, era o que eu fazia. E aí ele continua, aos santos e fiéis em Cristo Jesus, que estão em Éfeso, a vocês, graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. É interessante que cada versículo que ele fala, começa a perceber aqui que há uma, mais ou menos, algo que é normal e que se repete. No primeiro versículo, apóstolo de Cristo. No segundo, ele diz assim, na segunda parte do primeiro, ele diz, aos santos e fiéis em Cristo. Aí no verso 2, a você, graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, e do nosso Senhor, Jesus Cristo. Ou seja, 3 vezes Jesus para 2 versículos. Aí ele continua, presta atenção. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou, de que maneira, gente? Com todas as bênçãos espirituais, todas elas, nas regiões celestiais, mais uma vez, em Cristo. Aí ele vai para o quarto, porque Deus nos escolheu, escuta, porque Deus nos escolheu nele quem? Cristo, antes da criação do mundo, para sermos o quê? Santos e o que mais? Irrepreensíveis em sua presença. Ele vai para o quinto. Em amor nos predestinou para sermos o quê? Adotados como filhos. Por meio de Jesus Cristo, mais uma vez. Conforme o bom propósito da sua vontade. E ele encerra. Para o louvor da sua gloriosa graça, a qual nos deu gratuitamente no que amado? Jesus.
É interessante a centralidade de Cristo nos escritos paulinos. Aliás, a centralidade de Jesus no Evangelho. Jesus não pode ser um apêndice na nossa mensagem. Não há como falar de nada sobre a ação de Deus em nossa vida sem passar pelos portais do Calvário, sem que Jesus esteja como centro. Eu recebi há, acho que uns 15 anos, eu recebi do pastor Estevão um livro. Ele estava no gabinete, ele sempre recebia muitos livros de editoras, de livreiros e tal, e ele disse: Sérgio, eu recebi dois desse livro aqui e eu queria dar um para você. Eu disse: é, livro de quê, pastor? Ele disse: não, é um livro sobre a carta aos Efésios. Eu vi de longe o livro, ele era mais grosso do que isso aqui. Eu digo: nossa, um livro dessa grossura para, entre aspas, uma cartinha dessa, tão pequenininha. Disse: é, filho, mas vire e veja o que tem na capa. Aí ele me deu o livro, fez uma dedicatória, eu peguei o livro, quando eu olhei, o autor, Dr. Martin Lloyd-Jones, um britânico brilhante, um teólogo brilhante, um teólogo com coração assim, sabe, de gente, porque tem teólogo que não tem coração de gente, ele se acha quase Deus. E aí, Dr. Martin Lloyd-Jones, eu me animei, né? Aí, carta aos Efésios, aí lá embaixo, análise do capítulo 2. Depois eu soube que o Martin Lloyd-Jones, ele escreveu uma coleção dessa grossura sobre o livro. Então você veja, eu já começo essa mensagem me sentindo desse tamanho, porque de longe eu teria a capacidade de expressar e extrair que ele teve. Mas eu quero que você, eu quero chamar a sua atenção para algumas coisas importantes. Abre de novo e vamos ver a primeira razão pela qual nós devemos ser gratos a Deus. Primeira razão, vamos lá, verso 3. Bendito seja o Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que fez o que conosco? Que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo. A primeira razão que Paulo diz: bendito seja o Senhor, louvado seja o Senhor, é porque em Cristo, através de Cristo, por meio da vida, ministério, sacrifício, morte e ressurreição de Cristo, diz Paulo, Deus nos abençoou, não com algumas, não com três, não com várias, não com quase todas, mas Paulo diz, Ele em Cristo nos abençoou com todas as bênçãos espirituais. Amém, gente? Todas as bênçãos. Deus, em outras palavras, no seu plano divinal com relação à igreja, Ele não está preparando uma porção das bênçãos celestiais através de Cristo, mas Ele está preparando todas as bênçãos em Cristo, tudo que você pode imaginar de boa dádiva em Cristo. Aí você pensa logo, um carro novo. Para com isso. Isso não é nada diante do que eu estou falando. Eu acho que eu sei o que é. Deus vai me tirar do caritó. Para com isso. Não analisa a vida dessa maneira. Nós somos tão reducionistas, essa nossa vida nos faz ser reducionistas. Nós focamos, aliás, a sociedade diz o que é bênção, e nós corremos atrás. Se para a sociedade bênção for trocar o carro todo ano, então se eu trocar de dois em dois anos ou de quatro em quatro anos, isso não é bênção. Se a sociedade diz que bênção de Deus, de fato, é você fazer uma viagem internacional por ano, aí você não faz essa viagem, então você acha que Deus não está lhe abençoando. Isso é reducionismo. Paulo está falando de um conjunto de dádivas, de bênçãos inimagináveis, intangíveis, a partir da nossa humanidade, algo que eu passaria horas tentando descrever aqui, mas nós não conseguiríamos, porque nós não temos parâmetro comparativo. Você pode chegar e dizer assim: poxa, esse carro é massa, porque você tem algo chamado carro como parâmetro de comparação.
Mas Paulo diz, nós devemos louvar ao Senhor, igreja, bendito seja o nome dele, porque em Cristo Jesus ele fez o quê? Ele em Cristo nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Algo que transcende a nossa compreensão, mas que eu preciso a cada dia, entendendo que essas bênçãos se relacionam a dádivas de Deus para a minha vida, na minha, sabe, no apontar a minha vida, no tocar o meu coração, no fazer-me nova criatura, no me fazer entender o amor, me fazer entender o que me assemelha cada vez mais com Ele. Aí a gente começa a navegar por esses riachos rasos das nossas ideias de bênção nessa vida, e nós começamos a mergulhar em águas profundas e entender, Senhor, é tudo tão maravilhoso que a minha mente humana não conseguiria captar, mas uma coisa eu te digo, eu descanso nas tuas promessas, eu descanso no que tu tens para mim, eu descanso no que tu vais fazer, e eu tenho uma certeza que me faz te louvar, nada de todas essas bênçãos será deixada à parte, todas elas o Senhor haverá de dar para a sua igreja, amém gente, todas elas. E eu fico me lembrando daquela cultura que é muito comum no interior, eu me lembro visitando meu avô, que minha avó tinha um cuidado muito especial de separar para ele na panela algumas coisas que ele gostava da galinha. Glórias a Deus que meu avô era um homem muito simples, ele gostava do pé, da moela e do pescoço. Então, eu tinha sempre um concorrente, porque eu sempre gostei de pescoço de galinha, né? Preferencialmente aquela parte arqueada, que cabe na minha arcada dentária, assim, ó. Né? Mas eu ficava naquela, se tivesse duas galinhas, eu pegava um pedaço do pescoço. Mas meu avô, ele sempre tinha aquela dádiva que minha avó guardava para ele, ou enfim, nós temos essa coisa de guardar, ah, meu filhinho está na universidade, vou guardar essa galinhazinha aqui para ele, né? As mães falam isso, eu vou guardar isso aqui, que ele vai chegar com tanta fome e coisa e tal, e aí a gente olha para esse conjunto de circunstâncias em que normalmente nós tentamos separar isso ou aquilo para A, B ou C na nossa vida, e aqui Paulo está dizendo que Deus não dará nada, aliás, não deixará de dar nada que Ele separou para todos os seus filhos. Para todos os seus filhos. Eu gostaria que você colocasse isso no seu coração, que Ele é o provedor da tua alma, Ele é o provedor da tua vida, Ele é o provedor da tua história. É uma razão para a gente glorificar, porque todas as bênçãos celestiais em Cristo nos serão concedidas. Segundo ponto, o primeiro é porque nada será retido de suas mãos. Segundo, ele diz assim, porque Deus, verso 4, leia comigo, nos escolheu nele antes da criação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis em sua presença. Eu quero ficar com a primeira parte desse versículo. Deixa eu fazer uma pergunta para você. Paulo está dizendo aqui que Deus nos escolheu antes da fundação do mundo. Eu quero fazer uma pergunta. Quem tem mais de 5 anos de vida cristã? Levanta a mão. Sim, que se, mais de 5 anos. Mais de 10 anos. Mais de 15 anos. Mais de 20 anos. Mais de 25 anos. Mais de 30 anos. Uau! Mais de 40 anos. Tem uma mão ainda que se levanta. Tu tem 38, rapaz. Como é que tu tem 40 anos de vida cristã? Mais de 40 anos, mais de 45 anos, baixa a mãozinha lá atrás, só ficou o irmão Josinaldo ali, mais de 40, tem mais alguém aqui, ah, irmão Ferreira, mais de 50 anos, é a briga dos dois, mais de 55 anos, baixou, ganhou, ele ganhou, mais de 55 anos, lá atrás, ah, minha vovó Nessita ali atrás também, ó. Mais de 50 anos no Evangelho. Uau! Tu também, homem? 55. Dole 60. Nossa, eu sou uma criança. 65. Uau, eles continuam acesos. 70 anos no Evangelho. Não é de idade, não, é no Evangelho. 70, ela ganhou.
Preste atenção, minha amada, louvado seja o nome do Senhor pelos seus 70 anos. Mas eu quero colocar em perspectiva duas realidades para que nós entendamos a dimensão da segunda dádiva. Não quero entrar em discussões sobre o tempo em que a Terra foi formada, se a Terra é nova, se a Terra é velha, se o Papa Francisco errou ou acertou nas suas percepções, não é esse o ponto. Mas uma coisa eu sei, de história catalogada como história, não contando a pré-história, nós teríamos o quê? 10 mil anos? 15 mil anos? Paulo está dizendo uma coisa para nós aqui que é inquietante. E eu quero que você leia comigo. Ele disse: porque Deus nos escolheu nele antes da criação do mundo. Minha irmã, são 70 anos no Evangelho, mas eu quero lhe dizer, antes da criação do mundo, Deus escolheu você, minha irmã. Antes da criação do mundo, Deus me escolheu. 1994 foi o ano, na cronologia dos homens, da humanidade, que eu recebi uma visita do Espírito Santo. Eu não tinha absolutamente, como Paulo diz, apóstolo pela vontade de Deus. Eu diria a mesma coisa: ir para a igreja só se fosse amarrado pela vontade de Deus. Aí um colega de trabalho, em 1994, foi muito insistente comigo, muito insistente. E eu fui para o primeiro culto da minha vida. E ele fez o favor de me levar para um culto de ceia, de uma igreja pentecostal, que durou 4 horas, e que eu tinha um compromisso com Samara, que se encerrou o horário na metade das 4 horas, porque eu pensei, pô, vou para lá uma horinha e meia, durou 4 horas. Eu fui para lá para fazer favor, como muita gente está aqui hoje. Tu está fazendo um favor, tu pensa que Deus não sabe, hein? Fulano me chamou tanto que eu vou naquele negócio. Não é? Tu está fazendo um favor, meu. Muita gente aqui fazendo um favor. Eu fui fazendo um favor. E aí, aquele favor que eu achei que estava fazendo, na realidade, estava se cumprindo em mim algo que Deus estabeleceu, não há 10, 15, 30, 50, 10 mil anos, mas antes da criação do mundo, disse Paulo, ele me escolheu em Cristo para que eu fosse santo e irrepreensível na presença dele. É o que a Bíblia diz. A conclusão a que nós chegamos nesse momento, queridos, é que embora na minha história, aquele fato histórico tenha marcado a minha caminhada cristã na face da terra, Deus já me tinha nos planos dele antes da criação do mundo. Ele já havia me escolhido por nenhum mérito que houvesse em mim, mas por algo que ele na sua soberania estabeleceu. É o que Paulo está dizendo. Não dá para pegar esse texto e simplesmente desconsiderá-lo. É o que ele está dizendo. Que antes da fundação do mundo, Deus pensou em mim. Você já pensou como você é importante? Antes da criação do mundo, Deus pensou em você. Acordar com essa verdade de manhã e não glorificar ao Senhor por isso. Meu Deus, repita comigo: Senhor, a primeira razão para te louvar e glorificar e ser grato a ti é porque o Senhor me escolheu antes da fundação do mundo e porque o Senhor separou todas as bênçãos celestiais em Cristo Jesus para mim. Amém, gente? Amém. Vamos passar para o terceiro ponto. Mas ele disse que Deus
nos escolheu com um objetivo. Que objetivo foi esse em mente? Ele diz no final do verso 4, o que é que ele diz no final do verso 4? Para que Deus fez isso? Para sermos o que, gente? Santos e o que mais? Irrepreensíveis em sua presença. Olha só, olha só, no plano divinal, de nos escolher antes da fundação do mundo, por seu plano soberano, não estava algo desconectado dos efeitos dessa escolha sobre a minha vida. Como se dissesse assim: poxa, Deus olhou para mim, Ele estendeu a mão para mim, e eu estou aqui vivendo essa vida ao léu, porque na realidade eu posso viver a vida ao léu, porque Ele me escolheu, Ele tocou o meu coração, então eu não tenho que nessa vida fazer nada, eu não tenho que nessa vida buscar nada, porque Ele seria então o piloto de toda a minha existência, eu seria apenas um simples fantoche no palco da existência. Mas não, o Deus que estabelece os fins, Ele estabelece os caminhos para que cheguemos a esses fins, mas são caminhos que Ele não vai andar em nosso lugar. E Paulo é muito franco quando ele escreve aos Coríntios: Ele nos escolheu antes da criação do mundo, com que objetivo? Para que sejamos o quê? O quê? O quê? Para que sejamos o quê? Santos e o quê mais? Irrepreensíveis. Portanto, santidade e irrepreensibilidade não são opções, fazem parte do chamado de Deus. Ser santo é buscar parecer a cada dia com aquele no qual nós fomos escolhidos, em Cristo. Deus nos escolhe para moldar, modelar, construir e restaurar em nós aquilo que para Ele é o modelo da nossa própria redenção. O Redentor que é Redentor, o Redentor que é Senhor, mas o Redentor que é o discípulo e o filho obediente do Pai, que serve como parâmetro para que Deus construa em nós o plano que Ele estabeleceu antes da criação do mundo. Por que eu estou falando sobre isso? É porque a vida cristã não pode ser uma sucessão de acasos, e aí a gente canta aquele corinho gospel. Um corinho gospel que foi feito aí nos anos 90, aquele gospel muito bonito, o pessoal canta: deixa a vida me levar, vida leva eu, né? Conhece esse corinho gospel? Tem outro também dos irmãos daquele grupo de louvor, os Titãs: o acaso vai me proteger enquanto eu andar distraído. Deus tem um plano para a minha vida, e esse plano está estabelecido antes da criação do mundo para me tornar santo e irrepreensível em sua presença. Santidade não é uma escolha, santidade faz parte desse plano. Quando eu digo não é escolha, não é apenas uma escolha nossa, é um propósito de Deus que compõe o plano. A nossa santificação é parte da nossa salvação. Deus quer construir em nós o caráter de Jesus. E eu vou dizer uma coisa para você. Tem muita gente que confunde as coisas e diz assim: mas poxa, como uma carcaça como nós. Porque a gente, sinceramente, se Deus não existe, nós somos uma carcaça falante, que fatalmente se encontrará com seu destino, que é o pó. Mas se Deus existe, e eu creio que Ele existe, e o cosmos dá sinais de que Ele existe, e a Bíblia nos ensina que Ele existe, então a escolha que Deus faz é uma escolha com propósitos.
E tem muita gente brincando com isso, dizendo assim, não, mas é isso mesmo, eu caio aqui, levanto ali, na sexta-feira eu peco, no domingo peço perdão, no carnaval eu me esbaldo, na quarta de cinza eu restauro, e aí eu vou vivendo a vida, entendeu? É assim, a minha vida é assim, domingo, pá, porque é assim, né? Pô, não vamos complicar a vida, né, meu? É isso mesmo. Estou aqui, estou acolá, eu tenho uma mulher, depois eu pego outra, depois eu pego a terceira, mas Davi também fez isso, então a gente é tudo amigo. Escuta, sem nenhum legalismo da minha parte, porque vocês sabem que eu odeio discursos legalistas, mas uma coisa o Espírito Santo tem me ensinado a duras penas e eu venho entendido. Há uma diferença entre ser ovelha do rebanho de Deus, de ser porco infiltrado. Eu me lembro daquele filme, daquele porquinho que o menino queria que ele fosse cachorro. Como era o nome daquele? Baby. Ele criou o porco para ser cachorro. Mas o porco é porco. Escuta, me diga uma diferença entre uma ovelha do Senhor e um porco. Eu vou exemplificar a ovelha, o porco e a lama. Escuta, a ovelha cai na lama, se resolve, se levanta e prossegue. O porco cai na lama, se envolve e fica. A Bíblia diz que o Espírito do Senhor clama ao nosso espírito, nos fazendo entender que somos filhos de Deus e por Ele clamamos Abba, Pai. Eu devo glorificar o Senhor primeiro, porque nenhuma bênção será retida. Segundo, porque antes da fundação do mundo Ele me escolheu. Terceiro, porque Ele me escolheu para ser o quê, gente? Santo e irrepreensível, levantando depressa, tropeçando, levantando depressa, errando, pedindo perdão depressa. Se a sua vida em atos exteriores, em atos visíveis, diante daqueles que te cercam, tua mulher, teu marido, teus filhos, se a sua vida vem sendo uma vida espiritual continuamente ladeira abaixo, você precisa fazer duas coisas: ou entender que de fato precisa encontrar-se com o Senhor, ou agir como filho pródigo e voltar para casa. Bênçãos não negadas, escolha antes da fundação do mundo, para que eu seja santo e irrepreensível. Quarto e penúltimo, e ele diz no verso 5, em amor, leia comigo, em amor nos predestinou para o quê? Para sermos adotados como filhos, por meio de quem, mais uma vez? Jesus Cristo, conforme o bom propósito da sua vontade, adotados. Fico pensando, nós temos trabalhado com abrigos, são 8 abrigos aqueles nos quais nós estamos presentes, salvo engano, com um trabalho contínuo com crianças que são institucionalizadas, ou porque são órfãs, ou porque os pais estão na cadeia, ou porque de alguma maneira os pais são dependentes de drogas, até que se resolva o núcleo familiar, há muitas crianças que são institucionalizadas, e nós estamos lá. E muita coisa bonita tem acontecido no nosso meio, às vezes passa desapercebido do grande público, mas é muito bonito ver a quantidade de pessoas que têm adotado crianças na nossa comunidade. É muito feliz mesmo. E eu fico pensando sobre a adoção.
Paulo vai aqui para uma coisa que para o mundo antigo já era algo muito poderoso. Ele diz assim, que Deus nos, o que gente? Adotou. Em amor, Ele nos predestina ao destino de sermos filhos adotados por Ele. Primeira conclusão sobre o argumento de Paulo. Não há nenhum ser humano que seja filho de Deus por natureza. Eu sei que eu vou entrar em uma discussão das ciências da religião e de todas essas novas discussões sobre espiritualidade, mas nós precisamos entrar nas discussões respeitosamente, sem perder a essência daquilo que nós cremos. Mas a gente ouve muito expressões tipo, todo ser humano é filho de Deus. Como se a filiação divinal decorresse do nascimento do ventre da nossa mãe. Mas não é isso que a Bíblia nos ensina. Paulo nos diz aqui que antes da fundação do mundo, Deus estabeleceu como propósito na vida da sua igreja a adoção dessas pessoas que passam a ser filhos legítimos, não por natureza, mas por o quê? Adoção. Evangelho João capítulo 1, nós vemos que São João ele diz, ele veio para os seus, mas os seus não o receberam, mas todos os que o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Não da vontade da carne. Olha que coisa. Paulo está nos alertando para isso como dádiva. E eu fico pensando, gente, meu objetivo não é comparar o amor que se tem pelo filho que nasce de dentro de você com o amor do filho que nasce a partir do seu coração. Mas eu tentarei agora, correndo muitos riscos, a dizer uma coisa que falei hoje de manhã, e que eu comecei a ver, tinha uma pessoa chorando aqui do meu lado. Escuta. Uma palavra para os pais sobre a adoção nessa vida. A adoção é algo tão lindo que assemelha o adotante à postura do próprio Deus a nos adotar. Segundo, para os adotados. Eu conheci na minha vida muitos adotados, muitos filhos adotivos, felizes e completos. Mas eu também conheci alguns que desenvolveram uma certa ira no coração. Uns porque vieram a saber da adoção com 10, 12, 15 anos ou na idade adulta. Porque os pais, coitados, não tiveram o traquejo de tratar essa história da melhor maneira. Mas eu quero dizer uma coisa para você. Filho natural, nos casos que a tabelinha quebra ou a camisinha fura, às vezes não estão nos nossos planos imediatos. Mas nós amamos esses filhos, uma vez concebidos. Amém? Muitos precisam ter o filho para amar o filho. O pai adotivo ama-o antes de tê-lo como filho. Deus nos amou antes de nos escolher como filhos. Amém, igreja? Isso é uma grande dádiva. Eu glorifico ao Senhor em primeiro lugar, porque Ele
nos abençoou com todas as bênçãos, não reteve nenhuma delas. Segundo, porque antes da criação do mundo nos escolheu, porque também nos escolheu para sermos santos e irrepreensíveis. Ele me deu essa dádiva de ser santo em Cristo e de ser irrepreensível em Cristo. Em quarto lugar, Ele determina nos seus propósitos eternos que eu seria seu filho. E uma vez filho, aqui é um problema teológico que muitas pessoas enfrentam nas igrejas, e eu quero desconstruir se você foi ensinado equivocadamente sobre isso. Muitos acham que podem perder a sua salvação. Observe o quão louca é essa ideia. Quem pode perder a sua filiação? Será que quando eu erro, eu deixo de ser filho dos meus pais? Será que quando eu entro nas drogas e trago tristeza, desilusão, eu deixo de ser filho dos meus pais? Uma vez feitos filhos, pela graça soberana de Deus, para sempre filhos. E se filhos em Cristo somos, ainda que longe andemos, nós seremos trazidos pelas mãos do próprio Deus de volta para casa. Aí perguntam: ó, pastor, e aquele cabo que viveu na igreja, desviou-se, morreu negando a Cristo e longe do Evangelho, esse não perdeu a salvação e a filiação? Eu digo: não, esse nunca foi filho. Porque se nós somos pecadores, nós como pecadores, nós podemos deserdar um filho, em alguma circunstância, não sei como, estou por fora das novas normas do direito privado, mas na certidão seremos sempre filhos. Eu quero dizer uma coisa para você que esteve perto, servindo e amando, mas que o coração hoje está longe. Escuta, você é filho, e Deus vai trazer o teu coração de volta. Homem nenhum pode fazer isso, mas teu Pai, que te fez, que te escolheu, pode fazer isso na sua vida. Amém? E finalmente, último ponto, quinto ponto, no qual eu me seguro para glorificar ao Senhor, com alegria todo o tempo. É o que nós vemos aqui, olhem comigo, Efésios 6, Ele fez tudo isso com que objetivo? Com que objetivo? Para o louvor da sua gloriosa graça, a qual nos deu gratuitamente no amado. Gente, para que que eu fui feito? Por que que eu estou aqui? Ora, Deus não retém nenhuma das suas bênçãos, Deus nos escolhe antes da fundação do mundo, para que sejamos santos e irrepreensíveis, e escolhe nos adotar como filhos, para a glória do seu nome, para que o nome dele seja glorificado nas nações, e em todo o cosmos, no grande dia da restauração de todas as coisas. A nossa vida tem sentido, e ela encontra sentido, quando ela encontra no dar glórias a Deus, o pulsar de suas entranhas. Dar glórias ao Senhor, glorificar a Deus, tudo que nós somos, tudo que nós fazemos, tudo que nós passamos, cada lágrima que derramamos, cada sorriso que estampamos, cada vitória, cada derrota, cada momento, cada instante, cada estação da nossa vida como filhos, cuidados, observados, escolhidos, amados, eleitos pela graça do Senhor, tudo isso na vida de um filho, de uma filha de Deus, contribuirá para trazermos glórias ao nome do Senhor e alegria para a humanidade.
se perguntarem a você hoje, para que serve a igreja? Aí vão lhe dar algumas oportunidades. Pregar o evangelho, para fazer obra social, para tirar dinheiro dos incautos, para enganar o povo. E aí no espectro das opiniões você tem as maravilhas, tipo, para ser a mão de Deus na face da terra, até o mais extremo, o marxista, para que todos fiquem inebriados com o ópio da religião e sejam como ovelhas burras coordenadas pelas pessoas. No espectro das opiniões nós temos isso. Mas biblicamente, se alguém lhe perguntar para que você existe, para que a igreja existe, a igreja de Jesus e o seu povo, seus filhos existem para a glória dele, para glorificar o nome dele com as suas vidas, para que sejamos, sabe, a expressão na face da terra do amor de Deus, da inclusão, da graça. Ora, se a minha vida é para dar glórias a Deus, eu preciso viver amando como Ele ama, ajudando como Ele ajuda, lutando pela dignidade, como Jesus lutou. Deixa eu perguntar uma coisa para você. Se nós invertemos essa teologia bíblica reformada e colocamos aqui sociologia, antropologia, liberalismo teológico, será muito fácil dizer assim: não, Deus não separou todas as bênçãos celestiais, nós é que temos que conquistar todas elas na terra. Não, Deus não nos escolheu antes da criação do mundo, nós escolhemos Deus no dia que resolvemos fazer isso. Não, Deus absolutamente não me predeterminou para que eu busque a santidade e para que eu busque a irrepreensibilidade que é em Cristo. Isso são opções minhas, fruto do meu próprio livre-arbítrio. Aí eu pego o quarto ponto e digo: não, Deus absolutamente não me adotou como filho, eu que escolhi como pai. E eu digo: não, absolutamente, eu não vivo para a glória de Deus, Deus existe para a minha felicidade. A primeira teologia é bíblica, a segunda é humana. O Deus que eu vejo muitas vezes ser pregado na televisão é o Deus criado pelos humanos, não o Deus que criou a humanidade. Repita com isso comigo: Senhor, te glorifico porque tu não retens nenhuma das bênçãos. Te glorifico porque antes da criação do mundo eu fui escolhido em Cristo. Eu te glorifico porque o Senhor me fez para ser santo e irrepreensível. Eu te glorifico porque fui adotado pelo teu amor. E eu te glorifico porque, para te dar glórias, é que eu nasci. Louvado seja o nome do Senhor, que Ele nos sustente em suas mãos, que Ele nos faça entender essa mensagem e que ela brote dentro de nós.